Olá, se você está assistindo esse vídeo é porque você está assistindo a reprise da live que eu vou começar agora. Eu vou falar sobre as 7 variáveis que definem o crescimento da sua empresa. Então, assiste porque vai ser bem importante para você. Então, vamos falar de crescimento. 4 coisas, tá? Para você crescer, para sua empresa crescer, você tem que ter 4 coisas. 4 coisas. Primeira coisa, você tem que aumentar o seu... Anota isso, anota, tá? Anota. 4 coisas. Para você crescer, primeira coisa, você tem que aumentar o seu ticket médio. Esse é o primeiro indicador de crescimento, aumento de ticket médio. Segundo crescimento é você aumentar a quantidade de clientes. Quanto mais clientes, mais maior você fica, né? Se você tiver com um CAC menor do que o ticket médio. Terceira coisa que você tem que pensar em crescimento é aumentar a recorrência de compra, fazer o teu cliente comprar de novo. E a quarta coisa é você diminuir os custos da venda. Diminuir os custos da venda. Se você gasta muito dinheiro para fazer uma venda, o que vai acontecer é que a tua venda vai ficar muito cara. Tá bom? Vai ficar muito cara. Então você tem que diminuir o custo da venda, beleza? Então vamos lá. Então olha só. Para você conseguir crescer, você tem que controlar 7 elementos. 7. Para você conseguir ter essas 4 coisas, que é aumentar o ticket médio, aumentar a quantidade de clientes, vender mais para o cliente que você já tem e diminuir o custo da venda, você tem que ter 7 coisas. 7. 7 elementos que você tem que controlar esses elementos. Quais são esses elementos? Então, o primeiro elemento é a escolha do público, tá? É a escolha do público. Pensa o seguinte, cara, isso é muito importante. Pensa o seguinte. Vai lá, cara, senta o dedo no coração aqui para mais gente saber. Essa hora aqui é uma hora ingrata, né? Porque o pessoal tá almoçando, então tem gente que fica vendo a live almoçando. Beleza, é isso aí mesmo. Mas veja e anote, não esquece de anotar. Então, olha só. Primeira coisa. Para você conseguir ter uma... Ó, cresci muito na minha personalidade a empresa com você, Conrado. Danusa, vai crescer mais ainda. Espero que eu estou te falando. Vai faturar pelo menos 10 vezes mais do que você está faturando nesse mês. Eu sei o faturamento da Danusa, tá? Por isso que eu estou falando isso. Você vai faturar 10 vezes mais. 10 vezes mais. No espaço aí entre 1 e 2 anos. Talvez um pouco menos, tá? Entre 1 e 2 anos... Você vai faturar 10 vezes mais. Eu tô te falando isso, eu conheço. Então, primeira coisa é você escolher o público para o qual você vende, tá? A escolha do público depende da região que você está. Se você for um negócio local, sim, você vai ter os públicos que estão nessa região. Se for um negócio local, sim. Então, quando você tem uma... Ó, o Felipe está falando o seguinte, eu tenho uma escola, na época da pandemia, perdi muitos alunos, estou no desespero. Você e mais um monte de escolas, um monte. Agora, o que que você... Casa Tendenza está aqui, muito bom. O que que você pode fazer? Primeiro, depois eu falo sobre isso, tá? Então, vamos voltar aqui. Senão eu vou abrir vários loops aqui, nunca vou fechar nenhum. Então, o seguinte, primeira coisa é controlar o público. Por exemplo... empresa que vende B2B e empresa que vende B2C. Quer dizer, negócio B2B e negócio B2C. B2B, o que que é? B2B, né? B2B é vender para outras empresas. Isso é um negócio B2B. B2C é vender para consumidores finais, tá? O simples fato de você escolher se você vai vender para consumidores finais ou se você vai vender para empresas, já altera o público para o qual você vende. Entendeu? Já altera o público para o qual você vende. O simples fato de você escolher B2B ou B2C. Dentro de B2B, existem diversos tamanhos de empresas. Por exemplo, eu sou um negócio B2, que a gente chama de B2B, mas é B2Bzinho. O que é o B2Bzinho? Eu vendo para donos de pequenos negócios. Eu não vendo para B2Bzão, que é vender para corporação, vender para Bosch, vender para 3M, vender para Unilever. Não, eu não vendo para Bosch, Unilever, etc. Entendeu?
Abraço, querido Conrado, conselhos estratégicos, nos reinventamos durante a pandemia. Temos que te contar. Me conta, me manda um WhatsApp. Quero muito saber. Eu vi o Casa Tendenza que eu tô falando, tá? Eu vi o Instagram de vocês e eu percebi que vocês estão indo para aquele lado que a gente conversou. Me corrija se eu estiver errado. Me conta. Manda um WhatsApp para mim. Me conta, quero saber, me conta, excelente. Então, quando você tem uma escolha de público ruim, o que é um público ruim? Então, guarda isso. O público ruim, quando você escolhe, é o público que não é pagador, ok? Não é pagador. Segundo, é o público que ele tem uma dificuldade de comprar de você, isso gera um atrito maior na venda. Cara, guarda isso. Geraldo Macchiori, legal, você está aqui. Então, Outliers. Então, existe um atrito maior na venda, ok? O que é um atrito maior na venda? Imagina o seguinte, cara, se você entender isso, você vai fazer sorrindo o que o seu concorrente não faz nem chorando, ok? Aqui, e outra coisa, aqui eu falo de negócios, ou seja, como que você cresce, como que você tem uma empresa maior, sem mimimi, sem 9 horas, sem enrolação. Então, anota, ok? Então, vamos lá. Existe um público que tem, sempre existe, tá? Sempre existe um público que tem um atrito maior para você chegar até ele. Então, por exemplo, digamos que eu vá vender, vender fralda. Digamos que eu tenho uma empresa que vende fraldas. Essa empresa que vende fraldas, eu posso escolher diversos públicos, mas todos esses públicos têm uma coisa em comum, que é mães, se for B2C, né? Mães que têm uma... Ah, Danusa está indo para Fortaleza. Boas vendas, Danusa. Boas vendas. Um público que tem uma... Eu falo vários nomes aqui, porque tem vários mentorados meus, clientes de consultoria, aluno. Então, eu conheço, né? Eu conheço os negócios. Então, eu vou falando aqui com os alunos no meio da live aqui, mas é porque tem vários alunos, aluno, cliente de consultoria, aluno. Então, eu vou lembrando os negócios e vou perguntando como é que eles estão. Então, você... Digamos que eu vou vender fraldas, tá bom? Vou vender fraldas. E aí eu tenho um monte de públicos, mas se eu tiver vendendo um negócio B2C, o que é B2C? Vender para consumidores. Todos esses públicos são mulheres que têm filhos pequenos, ok? Aumentei muito nosso faturamento com essas técnicas, legal, muito bom, Geraldo. A tua empresa vai muito longe mesmo. Então, o Geraldo, ele é a única empresa no Brasil que vende rosas. Como assim rosas? Todo mundo vende rosa? Não, não como as dele, porque ele vende, de fato, a rosa para você plantar uma roseira. Ele vende a muda da roseira, que você planta na sua casa e aí nasce uma roseira. Você não compra a rosa morta, né? Porque a rosa cortada é uma rosa morta. Você planta uma roseira e aí você tem as rosas no seu quintal. É um baita negócio, você tem uma super tecnologia para mandar as rosas para o Brasil inteiro. Cara, uma coisa linda, Geraldo Macchiori, ele está aqui. Coisa linda, rosas de jardim, tá? Rosas de jardim, que é o Instagram dele. Se você quer comprar roseira, plantar roseira mesmo, para dar rosa na sua casa, você procura ele. Geraldo Macchiori, rosas de jardim. Baita negócio lindo. E crescendo, explodindo. Então, todos os públicos são mulheres que têm filhos pequenos. Agora, existem algumas mulheres que têm filhos pequenos que vão comprar da minha empresa de fraldas, né, mais facilmente do que outras. Por exemplo, aquela que tem mais potencial pagador. Aquela que tem, por exemplo, 3 filhos pequenos ao invés de um só, que não é marinheira de primeira viagem, né, que não sabe direito ainda como faz, porque não passou pela experiência ainda. E então, existem alguns públicos que compram de você mais facilmente, entendeu? Públicos que compram mais facilmente, que tem menos atrito na venda. Quando você vai montar um negócio, ou quando você tem um negócio, você tem que buscar os públicos. Cara, guarda isso, anota isso, anota. A gente, são 7 elementos, a gente está no primeiro elemento. Anota isso.
Quando você vai fazer uma venda, você tem que buscar os públicos que têm menos atrito. Não um a um, tá? Porque eu não estou falando com vendedores, eu estou falando com donos de negócio. Então você vai vender em escala, lembra? Venda em escala. Você vai buscar o público que tem menos atrito. Quem é que tem menos atrito? O que é atrito na venda? É o custo que você tem para fazer vendas para aquele público. Vendedor vende para pessoas, empresa, dono de empresa vende para públicos. E aí você tem os vendedores para atender aquele público. Por exemplo, eu estou entrando agora, eu entro em empresas também, tá? Eu estou entrando agora numa fábrica de calçados. E existe um público que gosta muito dos calçados, mas não compra por causa do frete, que é um público que está no Nordeste. O tipo de calçado agrada muito o público que está no Nordeste. É um calçado mais fresco, e no Nordeste geralmente faz mais calor. Mas o frete está muito alto, mas aquele público quer. Mas aí, quando sabe do frete, putz, muito caro, não dá. Ok, o que a gente vai fazer? Montar um CD no Nordeste. Porque aquele público é um público bom, é um público que compra. Só que eles não pagam o frete porque sai de São Paulo, é muito longe. E então, qual é o que você tem que pensar agora como dono do negócio? É qual o público que tem o menor atrito? Atrito na venda, que compra mais facilmente. Então, pode ser o seguinte: ah, Conrado, o meu público são homens e mulheres de 18 a 65 anos. Tá, mas dentre esses públicos todos tem o... Dentre esses públicos todos tem alguma parte desse público que compra com menos atrito. Por exemplo, uma padaria, tá? Uma padaria, um negócio super prosaico, uma padaria. Uma padaria, padaria é um negócio gravitacional. O que significa isso? Negócio gravitacional é quanto mais próximo do negócio, mais força esse negócio exerce sobre aquele público para comprar dele. Por exemplo, uma padaria é um negócio gravitacional. Quem mora perto compra daquela padaria. Quem mora longe compra de outra padaria. Porque a força da gravidade, né, daquela outra padaria é maior porque ela está mais próxima do que um determinado público. Então, uma padaria é um negócio gravitacional. Uma academia é um negócio gravitacional. Um posto de gasolina não necessariamente, não é. Por quê? Porque a pessoa não abastece só do posto perto de casa. Ela abastece do posto que está no caminho dela. Ela pode abastecer em qualquer posto do caminho dela. Então, é uma compra por conveniência, mais ou menos. Porque posto é também a conveniência, só que não necessariamente a pessoa mora perto do posto. Só abastece naquele que mora perto do posto. Entendeu? Então, uma padaria é um negócio gravitacional. Então, quando você vai vender... Obviamente, é uma coisa meio óbvia, você tem que anunciar para as pessoas que moram próximas a você, da padaria. Lógico, né? Porque senão ela vai comprar em outro lugar. Então, esse negócio é um negócio que tem... O público que mora perto tem um atrito menor do que o público que mora longe. O público que mora longe não adianta, ele não vai pegar o carro e atravessar a cidade para ir na sua padaria. Entendeu? Então, é isso que eu falo de atrito. Quanto maior o atrito na venda para um determinado público, maior é o custo da venda. E aí vem aquilo que eu falei lá atrás, no início da live, que são os quatro indicadores de lucro para você, de crescimento do negócio, que é você aumentar o ticket médio, você vender para mais gente, você vender recorrentemente para as mesmas pessoas e você diminuir custo. Diminuição de custo é um desses elementos aqui, desses indicadores de crescimento da empresa. E quando você tem um custo menor, você tem mais lucro, porque você vende a um preço de mercado que é um preço que o público aceita, né? Não adianta você vender uma caneta por, sei lá, 20 mil reais, a não ser que seja uma Montblanc, que seja uma caneta diferente. Mas se você vende uma caneta comum, não adianta, as pessoas não vão comprar. O público aceita até um determinado preço. E a diferença entre o preço que o público aceita, que esse público aceita, que você escolheu, e o teu custo para vender para esse público, essa diferença é que tem o início do lucro, depois tem imposto, custo fixo, etc. Aqui tem o início do lucro. Então você tem que baixar o custo da venda. E baixar o custo da venda significa você diminuir o atrito nessa venda. Existem públicos que têm mais atrito e existem públicos que têm menos atrito. Você tem que pensar qual o público que tem menos atrito.
Entendeu? Então me fala o seguinte, dentre os públicos que você tem, vou dar um exemplo, para mim, tá? Para mim, eu, a minha consultoria, a gente tem, a We Believe é uma empresa que tem dois braços, consultorias e treinamentos. Então a gente treina, então tem a imersão em peixe, tem legacy, tem vários treinamentos de negócios, né? E tem as consultorias também. Treinamento a gente ensina o empresário a fazer, e consultoria a gente faz junto com o empresário. A gente acompanha, a gente mostra qual o caminho. Então a gente tem treinamentos e consultoria, são dois braços. Então quem é o meu público? Por exemplo, empresários, tá. Mas será que o empreendedor, empresário, quem faz o próprio dinheiro com o seu negócio, né? Será que, por exemplo, o empresário, o artesão é meu público? O artesão. O cara que faz a cadeira, o cara que faz a obra, o cara que ele mesmo faz tudo, ele é o artesão. Não é muito meu público, não é muito meu público. Porque ele tem preocupações que são preocupações diferentes daquilo que eu ensino, que é fazer a sua empresa escalar. Ele é o meio de produção, ele é a fábrica. Então, ele nem consegue escalar muito. Quer ver só um exemplo? Eu tenho uma aluna. Vou mostrar aqui, que ela é uma artesã, tá? Ela é uma artesã. Ela me deu isso daqui, ó. Olha que legal. É um bonequinho. Isso aqui tá dentro de um plástico aqui. Não vou tirar aqui, deixa aqui. Então, olha que massa isso aqui. É um bonequinho. Um bonequinho. Ela faz isso à mão, um a um. Cara, é muito legal. É muito bacana. Ela faz isso à mão, um a um. Então, ela não consegue... Tá dando muito reflexo aqui, porque tá dentro de um vidro aqui, tá? De um plástico, na verdade. Ela é uma artesã. Ela não consegue, ela é o meio de produção, então ela não consegue ter muitos clientes. Deixa eu botar de volta. Ela não consegue ter muitos clientes. Se ela tiver muitos clientes, simplesmente ela não consegue entregar. Então quando eu falo, cara, você tem que crescer, ela fala, não consigo crescer, não dá para eu crescer. Por quê? Porque eu é que produzo. Eu vendo de um em um. Eu demoro, sei lá, uma semana para fazer um negócio desse. Então, com isso daí, ela não cresce. E como eu, o que eu ensino é como fazer a sua empresa crescer, escalar, fazer mais dinheiro, fazer sobrar mais dinheiro no final do mês, no caixa do negócio, para você ter dividendos no final do ano, no final do semestre, ela não é muito minha cliente. Ela foi minha aluna, tal, foi lá no treinamento, tudo, mas ela não é muito minha cliente. Por quê? Porque ela não pode crescer. Agora, pega então uma etapa acima, tá? Uma etapa acima, que é justamente a empresa que a maioria aqui está. É uma empresa que tem um processo ou um serviço ou um produto que é escalável, tá? Então, eu vendo caneta, claro, eu tenho uma papelaria. Legal, uma papelaria é uma coisa escalável. Você compra mais produtos, logo você vende mais produtos. Ok? Então, você consegue escalar. E se você consegue escalar, daí você vai falar, ah, cara, eu vou seguir o Conrado. Por quê? Porque ele ensina empresas a escalarem. A minha palavra é escala, escala, escala. Escala de dinheiro, tá? Não só escala de cliente, porque não necessariamente cliente traz dinheiro. Se você tiver com um custo muito alto, a cada venda você acaba perdendo dinheiro ao invés de ganhar dinheiro. Então, o que você tem que fazer é aumentar a escala de dinheiro. Cara, presta atenção. Escalar uma empresa significa fazer a empresa dar mais dinheiro. Não é fazer a empresa ter mais clientes. Cara, anota isso, guarda isso. Escalar a empresa significa fazer a empresa ter mais dinheiro, não mais clientes. Mas como assim, Conrado? Se eu não conseguir clientes, eu não consigo dinheiro? Lógico que consegue. Algumas vezes, a melhor maneira de você fazer dinheiro, lucro, é você não ter mais clientes. É você vender mais para os clientes que você já tem. Na verdade, essa é uma das melhores maneiras de você ter lucro. Você não ter mais clientes. Você vender mais para os clientes que você já tem. Eu falo demais isso. Eu ensino um monte de maneiras de você fazer isso. Mas um monte de maneiras. Como escalar essa venda com a margem pequena? Aumentando o ticket médio. Para aumentar o ticket médio e diminuir custo. Né? Aumentar o ticket médio e diminuir custo. Então você tem a margem pequena. Aqui está o ticket médio, aqui está o custo da venda. O que você faz? Aumenta o ticket médio, diminui custo. Aí você aumenta a tua margem.
E escalar significa fazer a empresa ter mais dinheiro. Gente, eu falo de dinheiro aqui de uma maneira muito sem mimimi, tá? Sem crenças, mimimi, aquela coisa de, ah, ele fica falando de dinheiro, falar de dinheiro é tão feio. Não, eu falo de dinheiro, aqui é um monte de adultos, nós somos empresários, então tem que falar de dinheiro, tá? Dinheiro. E para você ter mais, mas não é arriscado ficar na mão de poucos clientes? Mas quem disse que você vai ficar na mão de poucos clientes? Vender para os clientes que você já tem não quer dizer que você vá vender para poucos clientes e nem significa que você não vá ter clientes novos. Então vamos lá, a gente está aqui na primeira variável, são 7, tá? A gente está na primeira variável que é público. Imagina o seguinte, você vende para os clientes que você já tem, aí você tem mais lucro. Me fala o seguinte, o que que sai mais caro? O que tem mais custo? Vender para os clientes que você já tem, que você tem o WhatsApp dele, ou vender para um anônimo, que é uma pessoa que nem te conhece, e por que não te conhece, não tem nenhum motivo para confiar em você. O que você demora mais para fazer venda? Fala para mim, para cliente ou para anônimo? O que você demora mais? O que é mais difícil? Que o atrito é maior quando você vende para cliente ou quando você vende para anônimo? Atrito maior, dificuldade, né? Você tentando... O que você acha? Pela sua experiência, é mais difícil vender para anônimo ou mais difícil vender para cliente que você já tem? Clientes novos, anônimo, né? A Joselma falou aqui. Anônimo, Felipe. É isso. É muito mais difícil vender para o anônimo. Muito mais. 20 vezes mais difícil. Agora, se é mais difícil... Não, cliente não, pelo amor de Deus. É mais fácil vender para cliente. Depende do negócio também, tá? Se você tiver uma imobiliária, aí você tem que escolher um público diferente, um público de investidor, não um público Minha Casa Minha Vida, por exemplo. Então, é muito mais difícil você vender para um anônimo que não conhece você, entendeu? Ele não te conhece, ele não tem nenhum motivo para confiar em você. Agora, vender para cliente, ele já te conhece. Ele pode, no mínimo, indicar alguém para você, no mínimo, tá bom? Agora, pensa o seguinte, quando você tem um cliente para o qual você vende porque é mais fácil, você tem uma operação mais lucrativa, porque o ticket médio pode ser o mesmo que o mercado pratica. O preço, né? Você vende pelo preço tal, que é o ticket médio. Pode ser o mesmo ticket médio, só que o custo é menor, então você tem mais lucro. Agora, o que você faz com esse lucro? Você pega esse lucro e investe para você vender para o anônimo. Porque você tem que vender para anônimo. Só que você não pode, presta atenção nisso, é muito importante, você não pode torrar o seu caixa vendendo para o anônimo, porque você pode não conseguir vender. Então você guarda o teu caixa, a gente brinca, senta em cima do caixa, não deixa sair nenhum centavo de lá, vende para o teu cliente recorrente, vende para o cliente, né? Para a pessoa que já é teu cliente. Daí você vai ter lucro, aí você pega uma parte desse lucro e você investe em abrir mais a quantidade, a tua carteira de clientes, para vender para mais gente. Porque daí você vai usar o lucro, que é um dinheiro que no mês que vem tem de novo, e aí você vende, usa o lucro para anunciar, para vender para o teu anônimo, para ele se tornar cliente e passar para o lado de cá. Quatro meses esse dinheiro, eu posso perder esse dinheiro, é verdade, mas você não vai perder caixa, você vai perder lucro, e mês que vem você tem lucro de novo, entendeu? E recorrência, não vamos confundir recorrência com Netflix, tá? Existe a recorrência contratada, que é uma Netflix, e existe a recorrência induzida, que é o teu vendedor vendendo mais para os seus próprios clientes, tudo bem? Então, esse é o primeiro elemento para você controlar o público. Existe o público cliente e existe o público anônimo. Vende primeiro para o público cliente. Pega o lucro dessa operação, que é maior, porque o custo dessa operação é menor. E daí você pega uma parte desse lucro, uma parte você vai para o caixa, né? E uma parte do lucro você faz o quê? Você joga para investir em anúncios para atrair anônimos, que são aquelas pessoas que não conhecem você. Essa é a primeira coisa. E dentre os anônimos também, quando você vai vender para o anônimo, você não vai vender para qualquer anônimo. Essa é a dica de ouro, hein? Anota isso. Você não vai vender para qualquer anônimo. Você vai vender para os anônimos. Guarda isso, anota isso. Você está vendendo para os seus clientes. Então você está tendo maior lucro, tá? Maior lucro. Você pega esse lucro e começa a anunciar para vender para os anônimos. Mas que anônimo é esse? Não é qualquer anônimo. O anônimo para o qual você vai anunciar é o anônimo que mais se parece com
o teu cliente recorrente, o cliente que compra várias vezes, o cliente que comprou 10 vezes de você já, entendeu? Então eu vou repetir, isso é muito importante, muito importante. Você vai pegar, você vai vender primeiro para o seu cliente, porque é mais fácil vender para ele. Você vai pegar esse lucro, porque a operação tem mais lucro, né? Porque você vai aumentar o ticket médio, e aí eu posso falar em outra live aqui como aumentar o ticket médio, tem um monte de técnicas para isso. E como você vai vender para o cliente, você vai diminuir o custo da venda. Então, nessa operação, você vai ter uma lucratividade maior. Uma parte desse lucro, uma parte você põe no caixa, para você tirar dividendos no final do ano, obviamente. Tem muito empresário brasileiro que vive só de salário de prolabore. Empresário ganha dinheiro no dividendo, não no prolabore. Só que, cara, acho que quase nenhum empresário brasileiro tira prolabore. Quase nenhum. Então, você tira dividendos, né? Desculpa, tira dividendos. Então, o que você vai fazer? Nem prolabore tira, que dirá dividendo. Prolabore às vezes dá, às vezes não dá. Então, o que você vai fazer? Você vai pegar uma parte do lucro, coloca no caixa. Uma parte do lucro, você anuncia para você atrair os anônimos. Anuncia, anúncio. E paga equipe de vendas, paga equipe de marketing. Você está investindo em atrair mais clientes. E esse lucro, mês que vem, tem de novo, porque você tem uma operação recorrente de vendas para clientes aqui. Uma das coisas que eu ensino é isso. Como criar uma operação recorrente que todo dia você tem cliente comprando de você outros produtos, que é tendo comercial 2. Para quem me acompanha aqui sabe que eu defendo muito as duas estruturas comerciais. Comercial 1 para você vender para o anônimo, que é muito mais difícil. Comercial 2 para você vender para o teu cliente recorrente. Se você não tiver isso, você tenderá a vender muito mais para o anônimo, porque é muito mais custoso, né? Demora muito mais tempo, você gasta muito mais energia aqui e você vai ignorar os seus clientes. Então, você vende para cliente, cria uma operação de comercial 2, que é a equipe comercial que só vende para cliente, pega uma parte do lucro vai para o caixa, parte do lucro você anuncia para atrair anônimos e você vai ter uma equipe comercial que é comercial 1, que é diferente, uma equipe comercial, pode ser uma pessoa em cada uma, tá? Mas você vai ter um comercial 1 que vai ser a equipe comercial que vai vender para o anônimo. É muito mais difícil vender, custa muito mais esforço, é muito mais caro, custa muito maior, mas você vende para você aumentar a base de clientes que o comercial 2 vai vender, tá bom? Então, com isso aí, você equilibra suas operações de comercial 1 e comercial 2, sendo que no comercial 2, vendendo para cliente, você vai ter uma lucratividade muito maior, então boa parte do teu lucro vai vir daqui e receita também. E no comercial 1, você vai ter uma lucratividade menor, uma receita que também não vai ser grande, mas você vai aumentar a tua carteira de clientes para o comercial 2 trabalhar e vender continuamente em recorrência, tá? Essas são as duas estruturas que você tem que ter. E então, quando você escolhe, quando você faz isso, você faz uma roda girando de maneira cada vez mais rápida. Por quê? Primeiro, você tem uma operação de comercial 2 acontecendo todo dia e você está sempre colocando lucro, um lucro maior dentro do seu negócio. Uma parte do lucro vai para anunciar para o comercial 1, né? Para anunciar para anônimo, para chegar na mão do comercial 1. E daí o comercial 1 está sempre vendendo. Então você tem as duas rodas rodando todos os dias. E é isso que faz com que você tenha uma empresa que tem uma receita previsível. Previsível. Agora, quais são, cara, vai anotando essas coisas, vai anotando. Quais são os anônimos para os quais você vai anunciar? Quais são os anônimos para os quais você vai anunciar? Qual o tipo de anônimo que você vai atrair? Aqueles que se parecem mais com o teu cliente recorrente. Porque se você atrai o anônimo que se parece mais com o teu cliente recorrente, você tem uma chance maior de vender para um anônimo que vai se tornar um cliente. Como ele se parece mais com o cliente recorrente, ele vai comprar recorrentemente de você e você vai aumentar o que a gente chama de LTV, que é o Lifetime Value. O que é Lifetime Value? É o tanto de dinheiro que o seu cliente deixa em média com você ao longo do ciclo de vida dele como cliente. Por exemplo, vamos lá, vai anotando isso aí. Digamos que você tem uma escola, vamos falar de escola aqui. E você, não agora na pandemia, tá? Vamos falar de escola de maneira geral, depois a gente entra um pouquinho mais nesse período. Então imagina que você, o teu público recorrente são mães que moram ou trabalham próximo da escola e que têm dois filhos ou mais. Então você fala,
se eu tenho uma mãe que tem dois filhos ou mais, já é um cliente muito melhor para mim, porque eu faço uma campanha para trazer o irmãozinho para cá, a mãe só tem que passar num lugar só, porque ela não tem que ficar pingando de escola em escola, pegando os filhos em cada escola. Então esse é o meu tipo de cliente recorrente. Legal, vamos entender melhor quem é esse público. Ah, por exemplo, quem é o tipo de público que tem mais de um filho? Ah, por exemplo, vamos pegar aqui, casais muito religiosos geralmente têm mais de um filho. Ah, interessante. Mormons têm mais de um filho. Então, digamos que você comece a mapear quem são os teus clientes que compram mais de você, e daí você vai falar o seguinte: bom, eu vou anunciar para casais que têm uma religiosidade mais aflorada. Pô, interessante. Para os anônimos, né? Quem nem me conhece. Onde que esses casais estão? Bom, eles estão na igreja. Eles estão curtindo determinadas pessoas, bispos, padres. Eles estão lendo determinados livros. Eles estão fazendo tal coisa no domingo. Então, digamos que na região da sua escola existam algumas igrejas que os casais mais religiosos que moram na sua redondeza vão para essa igreja. Agora, imagina que você faça uma campanha de Facebook, Instagram e Facebook, geolocalizada, que é uma campanha que você anuncia só numa determinada região, nas redondezas das igrejas da sua região. E aí você vai pegar casais mais religiosos que frequentam a missa no domingo, por exemplo, para falar de catolicismo, que frequentam a missa no domingo, que você vai anunciar para aqueles, para aquelas pessoas que estão ali. Por quê? Porque ali tem casais mais religiosos, você descobriu que casais mais religiosos têm mais filhos, e com isso daí você tem um cliente mais recorrente. Entendeu isso, cara? Então, não é a ferramenta, não é o Instagram. Aprenda a anunciar no Instagram. Não vai adiantar nada você aprender a anunciar no Instagram. É a estratégia que está por trás. Se você não tem uma estratégia clara, não adianta você saber anunciar no Instagram, saber anunciar no Facebook, porque você não tem estratégia. Você está anunciando aleatoriamente. Mas quando você faz essas duas coisas que eu falei aqui, você aumenta muito a rentabilidade do negócio inteiro. Ele fica mais rentável, sobra mais dinheiro no final do ano, o teu DRE fica bonito e o fluxo de caixa também fica bonito. Porque tem muita empresa que o grande problema é: o meu DRE é lindo, o meu fluxo de caixa é horroroso. O que significa isso? DRE, o demonstrativo de resultado do exercício, quer dizer, ao longo de um ano, 2019, como que ele está? Agora, e o fluxo? É o que está acontecendo no dia a dia, ali, né? No dia a dia, o que está acontecendo hoje? Sobrou dinheiro, não sobrou dinheiro? E então, muitas vezes, o DRE é lindo, o fluxo de caixa é péssimo, é horroroso, é uma sangria, né? É sanguinolento, só aqueles números vermelhos e vermelhos, mas no ano você vai bem. Por quê? Porque você parcela muita coisa. Geralmente, o que muito empresário tem, eu falo muito isso aqui, para o empresário ficar atento, é o que a gente chama de descasamento de fluxo de caixa. O que que significa isso? Você paga as suas despesas à vista, aluguel você paga à vista, folha você paga à vista, fornecedores muitos você paga à vista, só que você recebe do teu cliente parcelado. E é o que acontece? Você paga à vista a despesa e recebe a receita parcelada. O que acontece? Acaba naquele mês entrando menos dinheiro do que você pagou. Então, naquele mês, você fica com caixa negativo. Ao longo do ano, essas coisas se igualam. Mas no mês, você fica com caixa negativo, porque você tem uma despesa alta e recebe pouco, você dividiu em 12 vezes. No mês seguinte, você recebe mais um pouquinho. No mês seguinte, mais um pouquinho. Só que em 3 meses, você já quebrou. Então, as empresas não quebram por causa do DRE. As empresas quebram por causa do fluxo de caixa. E você tem que ter o controle do teu fluxo de caixa. E uma das maneiras de você controlar o fluxo de caixa, você tem uma despesa baixa, porque parcelado você vai receber de qualquer maneira. Então você tem que diminuir o teu custo, e principalmente o custo da venda, que é um dos maiores custos que você tem, e pouca empresa se atenta para isso, tá? Pouca empresa se atenta para o custo da venda, que é quanto que custa para você fazer uma venda. Então, digamos o seguinte, o que significa isso? Para você escolher o melhor público, né? O público que tem o menor custo. Significa o seguinte: digamos que você vá
anunciar, você vai contratar um vendedor para fazer venda e você vai pagar R$2.000 de salário para esse vendedor. Só para deixar a coisa bem simples, tá? Digamos que ao longo de todo mês esse vendedor fez uma única venda. Quanto que te custou essa venda? R$2.000. A venda te custou R$2.000, porque você contratou um vendedor, você pagou R$2.000 e você pagou R$2.000 para ter uma venda. Ou seja, essa venda te custou R$2.000. Se o teu produto tem um ticket médio de R$10.000, ótimo, você teve lucro na venda. Se o teu produto tem um ticket médio de, sei lá, R$800, você teve prejuízo na venda. Só que se você teve prejuízo na venda, aí você não vai ter lucro mesmo, né? Porque você já começou com prejuízo, ainda tem imposto, custo fixo, mas um monte de coisa, perdas, né? Você tem perdas no meio do caminho, tem que pagar uma rescisão, tem um custo que você não estava contando. Então, se você tem prejuízo na venda, você não vai ter lucro nunca, não tem como. Se você tem lucro na venda, talvez você tenha lucro no final do mês. Por quê? Porque digamos que o teu ticket médio foi R$800 e você... vamos botar aí R$3.000, tá? R$3.000. E você teve um custo nessa venda de R$2.500. Então, o teu ticket médio foi R$3.000, mas você teve um custo de R$2.500. O salário do vendedor, R$2.500, ele fez uma venda de R$3.000, tá bom? Você tem R$500 aqui de margem nessa venda. Só que você tem que pagar, talvez isso aqui não pague o produto que ele vendeu. Digamos que tenha sido um serviço, talvez isso aqui não pague a hora do profissional que prestou o serviço. Talvez isso aqui não pague, não tenha margem de contribuição, que é aquele dinheiro que você dilui para pagar o custo fixo. Então tenha margem de contribuição é suficiente para você pagar o teu custo fixo. Isso aqui não paga o imposto, isso aqui já não paga o imposto. Se o teu produto é R$3.000, se você não está no cinto, vamos pegar aí um lucro presumido, digamos que você, vamos arredondar aí para 20%, vai. Então, se o teu produto de imposto, não é tudo isso, mas vamos arredondar. Então, se a tua receita foi naquela venda de R$3.000 e você vai pagar 20%, você vai pagar R$600 só de imposto. Ou seja, os R$500 que você teve de lucro na venda já foi pro saco, acabou, já foi pro vinagre, foi pro ralo, não tem mais lucro, só por causa do imposto, tá? E daí você já não tem lucro no restante. Então, esses números você tem que controlar muito bem. Quando eu entro numa empresa, a primeira coisa que eu peço é: quais são os números? Cara, me dá os teus números, eu preciso saber. Putz, eu não tenho o número direito ainda. Não, então, cara, nem vamos conversar. Porque se você não tem os números, você pode estar perdendo dinheiro e nem você sabe, que dirá eu. Quando eu entro numa empresa, a primeira coisa que eu peço são os números. Você, como dono de negócio, a primeira coisa que você tem que pedir para a sua equipe são os seus números. Que números, Conrado? Que números? A gente está falando dos 7 elementos, já estou desviando para outro lugar aqui. Que números que você tem que pedir? Primeira coisa é o CAC. O que é o CAC? Custo de aquisição do cliente. Custo de aquisição do cliente. Quanto que te custa conseguir um cliente? Como é que você calcula o CAC? Pega todo o custo que você tem com vendas, salário do pessoal de marketing, salário de vendedor, comissão do vendedor, ferramenta de marketing, anúncio, todo o custo que você tem para fazer uma venda e divide pela quantidade de vendas que você fez. Digamos que você gaste R$10.000 entre salários, anúncios, ferramenta, etc. E você conseguiu fazer 10 vendas naquele mês, né? Gastando aqueles R$10.000. Ou seja, você tem R$1.000 de custo da venda. R$1.000. Agora, dependendo do custo, o ticket médio do teu produto, você já começou com prejuízo. Já começou com prejuízo. Entendeu? Então, a primeira coisa são os números. Quanto que está o CAC? Quanto que está o ticket médio? Quanto que está o LTV? Quanto que um cliente nosso compra da gente ao longo do tempo? Porque você descobre o seguinte. Digamos que um cliente seu gasta com você, em média, ao longo de 5 anos, que é o tempo que ele permanece como cliente, em média, ele gasta R$50.000. Só que o primeiro produto tem um ticket médio de R$1.000. Vale a pena você perder dinheiro aí para conseguir um cliente? Vale a pena, por exemplo, você ter um CAC de R$5.000 para vender um produto de R$1.000. Por quê? Porque você sabe que aquele cara, ao longo de 5 anos, ele vai te dar R$50.000. Então, com isso, você vai ganhar, só que você vai ganhar no médio prazo, longo prazo. E daí você tem que ter caixa para você aguentar esse J que a gente fala, né? Que é a curva de prejuízo até você ter lucro. Você tem que aguentar, tem que ficar com a respiração presa.
ali durante muito tempo para você aguentar esse cliente começar a te devolver o dinheiro que você investiu nele lá no início. A Netflix, por exemplo, ela tem prejuízo na primeira venda, mas ela sabe que você fica com ela tipo anos e anos e anos. Então ela vai ganhando de você, eu não sei qual é o tempo para ela ter payback numa venda, quer dizer, o dinheiro de volta, né? Então eu não lembro, tá? Mas é tipo 2 anos, tá? 1 ano, 2 anos. Então ela investe uma quantidade absurda de dinheiro para conseguir cliente. Só que ela investiu, por exemplo, sei lá, vamos botar aí, R$200 para conseguir fazer uma venda. Só que ela cobra R$22 por mês. Então, para esse dinheiro voltar, e tem todos os custos ainda, demora no mínimo 1 ano, mas com os custos demora tipo 2 anos. Mas ela sabe que você vai ficar 10 anos com ela. E então vale a pena, mas ela tem caixa para isso, tá? Então esse é o público. Então esse é o público. Cara, tem tanta coisa para falar de público, mas tanta, eu tô falando aqui, mas tanta coisa. São 7 elementos para você controlar o seu crescimento. O primeiro é o público. O público. Se você está mirando o público errado, você já começou errado. Quem aqui, deixa eu fazer uma pergunta aqui, quem aqui gostaria de aprender comigo como que você identifica o público certo? Quem aqui gostaria de aprender comigo como que você identifica o público certo? Para você começar certo, né? Porque para quem você vende, já define o teu lucro. Porque se você vende para quem não é pagador, não é comprador, não confia em você, vai ter um LTV curto, né, que não vai comprar de você de novo, você já tem uma empresa que já começou errado já. Já começou no prejuízo já. Quem aqui gostaria? Várias pessoas? Legal. Qual o caminho para isso? 2 caminhos. Treinamento ou consultoria, tá bom? E se você não assistiu ainda o meu treinamento 9 públicos, que aí eu vou falar justamente dos públicos, né? Se você não assistiu ainda o treinamento 9 públicos, que vai ensinar para você como, exatamente como que você cuida de cada um dos públicos, tá? E aí são 9 públicos, cliente recorrente, cliente de primeira compra, quase cliente, indicado, ex-cliente, não cliente, seguidor, o anônimo e o lead, que são os 9 públicos. Se você ainda não assistiu o meu treinamento sobre 9 públicos, em que eu ensino nessa pegada aqui, tá? Nessa pegada aqui, ó. O tempo todo, velocidade, prática, e você anotando, e com esse Black Book, que é o livro texto do nosso treinamento. Então é isso aqui, ó. Capa dura, colorido, com todos os esquemas para você fazer, exatamente o que você deve fazer com cada um dos públicos, exatamente o que você tem que fazer com cada um dos públicos, para você identificar, ó, todos os esqueminhas. Tudo, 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 passo a passo, faça isso, faça aquilo. Aqui eu ensino, ó, como é que você transforma anônimo em levantada de mão, que é a gente pedindo para você entrar em contato, anônimo em seguidor, anônimo em lead, seguidor em lead, lead em seguidor, indicado. Então eu ensino, que eu chamo de diamante do marketing, né? Sem falar que eu ensino também aqui os números, quais as tabelas, tudo, ó. Eu ensino como é que você calcula, tudo isso aqui, para você ter o real domínio do seu negócio, tudo, tudo, tudo. Então vamos lá. Público, primeira variável. Segunda variável, produto. Produto. O que você vende para esse público, tá? O que você vende para esse público? Porque se você vender o produto errado, o que acontece é que o público não vai comprar. Porque ele olha e fala o seguinte, cara, tá errado o produto, não vou comprar, tá errado, então eu não quero esse produto, eu gostaria de outro produto, mas esse produto eu não quero. Então se você tem um produto, eu falo produto, pode ser produto ou serviço, tá? Se você tem um produto errado, você não consegue vender para determinado público, então você tem que fazer o quê? Mudar de público para vender o produto. E essas variáveis, vamos colocar aqui essas 7 variáveis, tá? Eu tô na segunda variável, que é produto. Essas variáveis, elas fazem com que você tenha um alinhamento maior do seu negócio. Como assim alinhamento, Conrado? Pensa o seguinte, quando você tem um negócio, você tem diversas variáveis no negócio. Só que às vezes uma variável está aqui, a outra variável está aqui, a outra está aqui embaixo, a outra está aqui, a outra está aqui. Elas estão desalinhadas. Então você tem o produto,
mas o preço está alto demais para o produto que você tem, mas o preço ele está alto demais para o público para o qual você está vendendo, mas o produto não é exatamente aquele que o público quer, você tem uma entrega que não é aquilo que o público gostaria que você entregasse, você tem um concorrente que está... Cara, que é muito mais barato que você naquele posicionamento que você está. Então, o que acontece é que você começa a ter um desalinhamento das variáveis do teu negócio. Esses 7 elementos são as variáveis que você tem que alinhar. Você tem que deixar ela alinhada. E fazer o alinhamento dessas variáveis é que faz com que o teu negócio comece a rodar de maneira muito mais automática. Então, você tem que pensar qual o público... para determinado produto, ou então o que esse público quer. Tem uma frase que eu gosto muito que é o seguinte: não procure clientes para os seus produtos, procure produtos para os seus clientes, tá bom? Se você está começando, tudo bem, você está no início, né? Você vai ter que procurar cliente mesmo, você tem um produto, vai procurar cliente, mas mesmo assim eu ainda falo que quando você está começando, o ideal é você ter uma... você começar com a audiência, tá bom? Se você está... você atualizou a apostila? Sim, atualizei. Você vai atualizar o livro? Vai demorar um pouquinho ainda, tá? Para atualizar o livro vai demorar um pouquinho. O novo livro é a apostila, tá bom? O novo livro é a apostila. Então vai demorar um pouco para atualizar a apostila. Vou lançar um novo livro, vai ser um livro bem menor, vai ser um outro esquema. Então, o que que você tem que pensar? O teu público, você tem um público. Então você tem que pensar o seguinte: qual é o produto? Esta é a segunda variável, que é produto. Qual é o produto que o meu público quer? Tá? Qual é o produto que o meu público quer? E você tem que ter uma coisa chamada escada de produtos. Eu ensino lá nos meus treinamentos e na consultoria como que você monta uma escada de produtos. O que é uma escada de produtos, né? São os produtos que você vai vendendo para os seus clientes. Por exemplo, a gente tem o treinamento. O treinamento é uma parte... É um conjunto de produtos. A gente tem vários treinamentos. Então, tem aqui um conjunto de produtos, um treinamento. Só que tem clientes que falam o seguinte: Conrado, eu gostaria que você ou sua equipe viesse aqui para o meu negócio, olhasse o meu negócio e falasse o que eu tenho que fazer. Legal, isso já é a consultoria. Existe consultoria em grupo, existe consultoria individual. Existe consultoria em grupo. Ah, legal, então eu ou alguém da minha equipe vai aí na sua empresa, ok. E daí a gente fala, muda isso. Conrado, eu gostaria não participar de uma consultoria em grupo, eu gostaria que uma pessoa, porque tem a consultoria em grupo e a individual, tá? Eu gostaria que uma pessoa me acompanhasse ao longo desse ano para ir direcionando a minha empresa para que eu conseguisse o maior resultado possível. Ah, legal. Então, a gente vai ter um consultor que vai exclusivamente cuidar da sua empresa. Conrado, eu gostaria que você fosse sócio. Ah, tem outro produto que é a gente entrar na empresa e usar a minha equipe para a operação da sua empresa. Ao invés de você contratar a agência, você tem equipe interna, o braço comercial é a minha equipe. Então, são produtos, é uma escada de produtos. Uma escada de produtos. Então, quando você tem um cliente que ele quer mais da sua empresa, ele quer mais de você, porque está dando certo, está funcionando, daí, o que ele vai fazer? Ele vai querer comprar outro produto de você, mas aí você não tem o produto. Então, a gente tem um jargão no nosso mercado que é deixando dinheiro na mesa. Você está deixando dinheiro na mesa, porque tem cliente que quer mais de você, mas você não tem mais o que oferecer para ele. E aí o que acontece é que você fica com aquele dinheiro todo lá em cima da mesa que você não consegue trazer para a sua empresa. Você não extrai mais valor do mercado. Então, a gente tem uma expressão que é extrair valor do mercado, tá bom? Qual é a melhor consultoria, em grupo ou individual? Não, depende, né? Individual, obviamente, que é melhor em termos de eficiência, porque vai ser só você. Em grupo é diferente. É a consultoria em que cada um tem a consultoria e todo mundo observa. Mas se bem que a em grupo é ótima também, porque como que a gente faz consultoria em grupo? A gente tem um grupo, por exemplo, a gente tem um grupo chamado Outliers, que tem aí 100 e poucos empresários, e eles são uma consultoria em grupo.
todo dia eu faço uma intervenção com cada um ali. Então eu faço intervenção com um, aí no outro dia com o outro, no outro dia com o outro. Então o que acontece? Eu resolvo aquele negócio, mas todos os outros assistem. Então é como se fossem várias consultorias em que você vai pegar um pouco de cada consultoria para o seu negócio. Então, cara, é muito legal, é muito bacana. Porque você consegue com isso aumentar a sua capacidade de inovação. Como assim, Conrado? Porque o que é inovação? É quando você pega algo de uma outra indústria, coloca na sua indústria e que ninguém na sua indústria está fazendo. Aí você inova. E quando você inova, você captura mais valor de mercado, porque o consumidor, ao invés de ele ir para aquilo que está todo mundo fazendo igual, ele tem que meio que decidir com quem ele vai comprar, ele vai fazer o quê? Ele vai naquela que tem alguma inovação, alguma coisa diferente. Então, a Camila está falando, a troca do grupo é fenomenal. É isso, a troca é absurda, né? Então, vamos lá. Olha só. Produto. Você tem que entender qual é a sua escada de produtos. Ah, outra coisa importante, tá? Tem muita coisa. Vou falar rápido, tem outra coisa, que é o seguinte. Pensa o seguinte. Você tem vários produtos. Mas tem alguns produtos que a gente chama de produto de entrada. O que significa isso? Que é o produto... que você vai atrair a maior quantidade de clientes para você. E depois que aquele cliente compra aquele produto, o que acontece? Você vende os outros produtos. Pensa o seguinte. Qual é o grande erro que a maior parte das empresas comete? E talvez você esteja cometendo isso também. De tentar vender tudo para todo mundo. Esse é o maior erro, porque você confunde o teu mercado, porque ele não sabe, entendeu? O que acabou de acontecer? A pessoa já olhou e falou assim, cara, qual é melhor para mim? Eu quero estar com a sua equipe, eu quero estar com você, ajudando minha empresa a crescer, eu quero isso, eu sei que isso vai aumentar muito o meu resultado, só que eu não sei qual produto que eu compro o seu. Isso, assim, porque eu expliquei muito pouco das três, né? Mas quando você apresenta mais de uma opção para o mercado, você confunde o mercado. O mercado já olha e fala o seguinte, mas qual que é a melhor para mim, no meu caso? E aí se ele não sabe qual é a melhor para ele, ele trava. E aí ele não compra. Imagina que você vá numa agência de viagens. Cara, presta muita atenção nisso. Imagina que você vá numa agência de viagens. E aí a menina da agência de viagens chega e fala, ah, muito bom, aqui na nossa agência, que legal. Para onde que você gostaria de ir? Aí você fala, ah, gostaria de ir para uma cidade de praia. E aí ela vai lá dentro, ela abre a gaveta dela, ela pega 88 panfletos de cidade de praia, coloca em cima da mesa, abre que nem uma carta de poker, assim, ó, abre aqueles panfletos e fala, nós temos todas essas 88 opções para cidade de praia, que você pode escolher. Você trava, você não consegue. Você olha e fala, cara, mas qual é a melhor? Eu não sei. Você não consegue caminhar. Você trava. E é exatamente isso que muitas empresas fazem quando tentam oferecer uma gama gigantesca de produtos para um consumidor. Quando você é uma empresa grande, que você gera um movimento absurdo, você até pode fazer isso. Por quê? Porque o teu consumidor tem muita gente, a tua taxa de conversão é menor, mas é muita gente. Quando você é uma empresa pequena, você não pode desperdiçar nenhum interessado, ninguém. Quem chega na tua empresa, o ideal é que saia de lá comprando. Você não pode desperdiçar oportunidades de negócio, porque você é pequeno, você tem um custo fixo que é muito alto com relação ao teu faturamento, você ainda está aprendendo ali a lidar com aquele negócio. Então, você não pode desperdiçar. E qual é a melhor maneira? Escolher filme no Netflix. Olha só, deixa eu falar uma coisa. Às vezes eu e a Cláudia, a gente senta, vamos ver no filme? Vamos. A gente passa uma hora vendo trailer, tentando escolher o filme, que se a gente tivesse escolhido algum, a gente já estaria na metade já. Se fosse uma hora. Tem dias que não dá tempo de a gente ver o filme. Putz, já ficou tarde, vamos ver amanhã. Vamos ver qual que a gente vai ver amanhã. Então a gente passa um dia escolhendo e outro dia vendo. Por quê? Porque é muito filme. E você não quer gastar 2 horas da sua vida em vão. Então você fica escolhendo o filme. Você passa muito tempo escolhendo o filme. Às vezes você passa as 2 horas escolhendo o filme, né?
E então, com isso, o que acontece é que você confunde o teu consumidor. Então, qual é a melhor maneira de você vender quando você tem um negócio pequeno? É você ter o que a gente chama de porta única. O que é porta única? Você tem um produto de entrada que você vende para um determinado público e você só vende aquele produto. Quando esse cliente, ele entra do teu negócio, né? Quando ele passa a ser seu cliente, daí você entende quem ele é, ele já é pagador, porque ele já pagou um produto, e aí você faz o quê? Você vende as outras coisas para ele, os outros produtos para ele. Exemplo, eu cito várias vezes esse exemplo aqui, que é um exemplo muito clássico, muito claro, que a gente fez numa empresa que eu estou entrando de calçados femininos, uma fábrica de calçados femininos. O que a gente fez? A gente pegou um produto, e que é um calçado que custa R$189, e a gente fez um anúncio no Instagram de R$189 por R$139. Quantidade limitada, acabou. E daí a pessoa comprava no e-commerce? Não, comprava no WhatsApp, Instagram mais o WhatsApp, melhor e-commerce que tem. Quando cair no WhatsApp, clique no WhatsApp para garantir o seu calçado, né? Então, com isso daí, ia para o WhatsApp. As vendedoras do WhatsApp já estavam preparadas para fazer o quê? Upsell e cross-sell. Chama tudo de upsell, tá? Que é vender mais coisas. E daí o que acontecia? Ela vendia e elas aumentaram o ticket médio de 139 para 270 e poucos, que foi quase o dobro. E obviamente que a lucratividade foi muito grande. De R$1.000 em anúncio, a gente conseguiu um lucro de 5 mil, de lucro de 5 mil, isso só no B2C, tá? Porque teve gente comprando em atacado também para revender, e aí tiveram mais 3 mil de lucro, mas aí a margem foi muito menor, 3 mil de lucro no atacado e 5 mil de lucro no varejo, que a margem é 120%. Então, com isso daí, a gente usou uma técnica simples, vendendo um único produto e fazendo isso arregaçar de vender. Então, o que eu quero, e aí fazendo upsell, o que eu quero mostrar para você é que, primeiro, você tem que saber estratégia, não é mexer na ferramenta é fácil, mexer no Instagram é fácil, você tem que saber estratégia, a estratégia que cria o dinheiro, não é a ferramenta que faz o dinheiro entrar, é a estratégia que faz o dinheiro entrar na sua empresa. Sabendo a estratégia, você consegue ter uma lucratividade muito maior. Então, imagina o seguinte, o que eu fiz então? Eu peguei um produto de entrada, que é uma das estratégias para quem vende produto, tá? Quem vende produto aqui, fala eu aqui. Quem vende produto, não serviço, produto. Quem vende produto e serviço, mas vende produto também. Então, com isso daí, você consegue fazer uma abordagem no mercado, que é uma abordagem muito eficiente, e você traz essas pessoas para virarem seus clientes, e a partir daí você vende outras coisas para ela. Então, uma das principais estratégias é você fazer o quê? Vender um produto só. Por exemplo, lá na We Believe, a gente basicamente, para todo mundo que não fez a imersão, agora 9 públicos, não a versão anterior, a 9 públicos, que é a imersão que tem o Black Book. Para quem não tem o Black Book, tem que ter, porque todos os serviços de consultoria depois são apoiados em cima do Black Book. Então isso daqui é uma entrada pro nosso método. O Black Book, você tem que ter o Black Book. Aqui tem o método inteiro. Então, quando você tem o Black Book, aí a gente passa a conversar sobre consultoria. Mas não dá para fazer consultoria sem ter isso daqui, porque senão vai ficar muito cara a consultoria, porque a gente vai ter que te explicar aquilo que tem aqui. Então é melhor você aprender primeiro, para depois a gente partir daqui. E só com isso daqui você já escala demais o teu negócio. Então, se você tem produto, pensa o seguinte: qual é o meu produto de entrada? Lá na We Believe, nosso produto de entrada é a imersão 8 peixes, que é a imersão que tem o Black Book, que é agora dos 9 públicos, né? É o nosso produto de entrada, porque a partir daí a gente consegue dar muito mais resultado para os clientes de consultoria. Eles têm que fazer primeiro a imersão. E então a empresa praticamente inteira vende imersão. E para quem é cliente, aí a gente vende consultoria, tá? Mas ele já tem que ter feito a imersão, para ele já ter vocabulário, para a consultoria render mais, para não ficar muito empatada.
qual é o teu produto de entrada? É isso que você tem que pensar. Produto ou serviço de entrada, tá? Porque você vai colocar o teu esforço ali. Só que não adianta você só vender o produto de entrada, tá? Não adianta. Estão perguntando aqui, Conrado, sempre coloca o preço? Depende da estratégia. Nessa estratégia eu coloquei o preço, mas depende. Não é assim, sempre ou nunca. Não, não existe isso. É assim, qual o negócio? Qual a necessidade? Qual o público? Qual o preço? Ok, é legal colocar preço, então. Não, não é legal colocar preço. Depende da estratégia. Por isso que é uma coisa um a um. E, ou então, no, em grupo, ou então no treinamento. Mas você tem que saber quais são os caminhos, né? Quais são os caminhos. Então, produto. Escolha um produto de entrada. Escolha um produto de entrada. Tá? Isso daí é uma regra de ouro. Quando você tem produto de entrada, campeão, que atrai muita gente, que você vende, o que acontece? Você vai fazendo upsell e você vai aumentando cada vez mais a quantidade de lucro que você tem, não no produto de entrada, mas no upsell. Uma outra coisa importante, anota isso. Se você vai ter a estratégia de produto de entrada, você tem que ter uma boa estratégia de upsell. Porque você não ganha dinheiro no produto de entrada. Você ganha dinheiro no upsell. Upsell é segunda venda, tá? Qual é a diferença? Upsell é quando você vende algo a mais para aquela pessoa que está comprando ali na hora. Segunda venda é quando depois de 2 meses, 1 mês, você vende uma outra coisa para aquela pessoa. Então, isso é segunda venda. Já passou um tempo, né? Já passou um tempo da pessoa que ela comprou e aí ela volta a comprar depois. E então, como que você consegue maior lucratividade? Upsell, ok? Então pense qual é o seu produto de entrada para você conseguir fazer uma venda maior. Produto, tá? É a segunda variável. Terceira variável, eu não vou falar de todas hoje não, tá? Acho que eu vou deixar algumas para amanhã, senão eu vou acabar falando muito, muito pouco de algumas, porque eu quero entrar mais fundo. Vamos falar só dessas duas hoje, tá? Aí amanhã eu falo de mais duas, aí no outro dia eu falo de mais duas, que são os sete elementos que controlam o crescimento do seu negócio, tá bom? Os sete elementos que controlam o crescimento do seu negócio. Quem estava ontem aqui assistiu? O Anderson já falou, top essa live de liderança, o Jason também ontem foi top, ontem foi bruto, né? Ontem foi bruto, foi muito bruto. E foi bem bacana, assim. Deu para esclarecer muito bem algumas práticas e comportamentos de liderança para fazer com que os teus liderados de fato queiram ser liderados por você, tá bom? Queiram ser liderados por você. Porque você não fala, eu sou o líder. São seus colaboradores que falam, ele é o líder, né? Conrado, o treinamento serve para academia? Sim, para empresas, de maneira geral, tá? Se você tem cliente recorrente, ou poderia ter, se você tem cliente de primeira compra, se você tem quase cliente, que é aquele cara que está quase comprando de você, se você tem não cliente, que é quem não comprou de você, se você tem seguidor, ou poderia ter, se você tem indicado, ou poderia ter, se você tem lead, ou poderia ter, se você tem seguidor, ou poderia ter, e você tem anônimo, obviamente, você tem os públicos, né? Então, serve muito sim, tá? Serve para empresas que têm clientes. E eu falo muito para negócio físico e profissionais liberais, tá bom? Negócio físico e profissionais liberais. Mas serve muito para empresas que têm clientes, ok? Várias pessoas estavam ontem aqui, né? Legal, que bom, que bom. Então, se você quer a minha ajuda, vai lá, preenche, link da bio, preenche o formulário, que a minha equipe vai entrar em contato com você. E daí, outra coisa, Conrado, cadê o link para eu entrar na imersão? A gente não tem um link para você entrar na imersão. A gente não tem um link. Por quê? Porque antes de aceitar você na imersão, eu tenho que saber se a imersão realmente é para você. Tá bom? Eu tenho que saber se a imersão realmente é para você. Porque se a imersão não for para você, você não vai ficar satisfeito e a gente é paranoico por satisfação de cliente. Paranoico. Isso é um dos indicadores que a gente tem lá na empresa para distribuir bônus e tal, etc. Então, satisfação de cliente para a gente é tudo. Por quê? Porque um cliente satisfeito, ele fala para 10 outras empresas
que procuram a gente. Então a gente tem muita indicação, mas muita, muita, por causa disso. Serve para profissional liberal, advogado? Sim, serve muito. Advogado, médico, tem muito advogado lá. Inclusive, advogado, se você não anuncia no Google, você está perdendo dinheiro, tá? Você está deixando dinheiro na mesa. Se você não anuncia no Google, fala para mim aqui. O Alan Dias, fala para mim se você anuncia no Google. Se você não estiver anunciando, você está perdendo dinheiro. E é uma das coisas que a gente ensina. Pipoca serve? Tem clientes. Se tem cliente, serve. Tá bom? Por que a gente fala que serve para advogado e para médico? Porque tem um conselho regional muito no pé, né? E quando a gente ensina, o que a gente ensina é não só vender, como despertar o desejo de compra do teu público, que é o público falar, eu quero comprar. Entendeu? Eu quero comprar. Então, ao invés de vender, porque o conselho ele é muito rígido com relação a isso, o que você vai fazer é despertar o desejo de compra. E aí você vai ter gente querendo comprar de você. Tá? Então, isso daí é que é o principal ponto. Ter gente querendo comprar de você em massa. E se você puder vender, você vai vender, lógico. Mas é importante ter gente querendo comprar de você, que a gente chama de levantada de mão. Tá? Então, é importantíssimo ter levantada de mão. Então, vamos lá. Hoje eu falei, amanhã eu falo de outro povo, mais tarde também eu falo, mas hoje eu falei de dois dos elementos que controlam o crescimento, que definem o crescimento da sua empresa, que é, primeiro, o público e depois o produto, tá? Tem os outros elementos ainda, que é a oferta, o canal, a concorrência, a recorrência e a escala, que são os outros elementos, tá? Então, primeiro elemento é o público, segundo elemento é o produto. Quais são os outros elementos? A oferta, o canal, né, o canal de vendas, isso aí define crescimento também. Então, a oferta, o canal, a concorrência, a escala e a recorrência. Vender várias vezes o mesmo cliente. Se você controla esses 7 elementos, eu vou falar dos outros nas outras lives, você controla a taxa de crescimento da sua empresa, tá bom? Você controla a taxa de crescimento da sua empresa. O que que... Ah, o Alan tá falando, por enquanto não. Não, você está deixando dinheiro na mesa. Google para advogado é assim, você anuncia num dia, se você anunciar certo, logicamente, né? Você anuncia num dia, no dia seguinte você tem cliente, ou pelo menos gente já ligando para você. Mas é assim, tá? Você anuncia num dia, no dia seguinte você tem gente ligando para você. É assim. Eu conheço muito advogado e eu falo a mesma coisa para ele. Vai lá e anuncia no Google. Os que anunciam, começa a ter ligação. Os que não anunciam, anuncia certo. Não é botar um anúncio qualquer, comprar a palavra advogado. Não, não é isso. Tem um monte de coisas que você tem que fazer para que você anuncie certo. Colocar a palavra negativa, controlar os termos de pesquisa, você colocar a palavra exata aí de frase, ou no máximo ampla modificada e não ampla. Tem um monte de coisas que você tem que fazer para você anunciar certo, né? Se você anunciar errado, aí não adianta, lógico, né? Não vai adiantar nada. Mas se você anunciar certo, você vai ter cliente no dia seguinte, gente ligando para você e pedindo orçamento, tá bom? Então, se você quiser a minha ajuda para alavancar a sua empresa, para fazer a sua empresa crescer, para ter mais lucro, sobrar mais dinheiro no fim do mês, você saber o que você tem que fazer, o que você faz? Vai lá no meu perfil, vai no link da bio do perfil, preenche o formulário, clica no link da bio, preenche o formulário, e daí a minha equipe vai entrar em contato com você para saber se a gente pode mesmo te ajudar ou não. Se a gente não puder, a gente vai falar, a gente não pode te ajudar, não faz parte do nosso negócio. Por exemplo, eu estou com um problema de fluxo de caixa, qual o meu financeiro, cara, a gente não consegue te ajudar. Na imersão não, a gente tem até outros treinamentos, mas na imersão a gente não consegue te ajudar não. Não dá, né? Não faz parte, né? Não tem, a gente não consegue, não tem como. Então, a gente vai te falar. E se o teu problema for, Conrado, eu preciso, quais são as 4 coisas que a gente ajuda? Primeiro, aumentar ticket médio. Conrado, eu só vendo com desconto. Só com desconto, meu ticket médio está baixo, eu não consigo colocar o preço que eu preciso colocar. Ok, a gente ajuda isso, ajuda muito. A gente tem muita tática para isso. Segundo problema que a gente resolve, aumentar a recorrência de compra, vender mais para os clientes que você já tem. A gente consegue te ajudar muito, criando comercial 2, etc. Ok? Então, aumentar ticket médio. A gente ajuda muito as empresas nisso. Muito, muito, demais assim. Porque aumenta o valor percebido e aí você consegue aumentar ticket médio, etc. Segunda coisa é aumentar a recorrência de compra, fazer o teu cliente comprar mais vezes. A gente consegue ajudar demais também você nisso.
Terceiro ponto que a gente consegue ajudar muito as empresas, dar direção, dar caminho, aumentar a quantidade de clientes, tá? Só que muita empresa acha que esse é o único caminho, e não é, cara. A melhor maneira de você ganhar dinheiro, fazer mais dinheiro na sua empresa, sobrar mais dinheiro no caixa no final do mês, não é você aumentar a quantidade de vendas, é você vender para os clientes que você já tem. Essa é a melhor maneira, tá? Obviamente que é importante você também aumentar a quantidade de clientes. Só que você tem que primeiro vender para os clientes que você já tem. Então esse é o terceiro ponto que a gente tem ajudado milhares de empresas. Milhares significa o seguinte: só nos últimos 2 anos e meio a gente já treinou e deu consultoria para mais de 15 mil empresas. Na verdade acho que chegou e passou de 16 mil já. Consultoria e treinamento. 15 mil empresas, é muito negócio, cara. É negócio de tudo quanto é tipo que você possa imaginar, todos os tipos. Ah, negócio tal, a gente já atendeu, negócio tal, a gente já atendeu também. Todo tipo, você, cara, todo tipo, todo tipo. É, então, essa terceira coisa que a gente ajuda, que é aumentar a quantidade de clientes mesmo, mas não é a primeira coisa, tá? As duas primeiras que a gente faz é aumentar ticket médio e aumentar a recorrência de compra. E aí depois aumentar a quantidade de clientes. E uma delas, que na verdade não é a última também, vem antes, é diminuir custo na venda. Fazer com que a venda saia mais barata, diminuir CAC, tá? Então isso é a outra coisa que a gente também faz. Essas quatro coisas que a gente ajuda as empresas. Se você quiser aumentar ticket médio, parar de vender com desconto. Aumentar a recorrência de clientes, ou seja, trazer o teu cliente de volta e vender mais para ele. Aumentar a quantidade de clientes, mas não necessariamente como primeira coisa. E diminuir o custo da venda, cara, a gente consegue te ajudar nisso. Esses são os quatro objetivos que a gente ajuda os nossos clientes e alunos, alunos de treinamentos e clientes de consultoria, que a gente ajuda para que eles façam. E nisso daí passa desde ajudar o nosso cliente a contratar vendedores, porque a gente tem um serviço que é a contratação de vendedores, porque não é fácil, e a gente faz isso demais para a gente, então a gente presta esse serviço para nossos clientes também. Até fazer auditoria de campanha. Você tem uma campanha do Google. Talvez a tua campanha esteja péssima. A gente vai lá e fala, cara, ou Facebook, Instagram. Talvez, cara, seja um monte de coisas que a gente faz. A gente vai ajustando. Então, tem a auditoria de campanha. Só que antes de qualquer coisa, você tem que fazer a imersão, que é o treinamento que você recebe, o Black Book, porque isso daqui já faz com que você tenha um resultado absurdo. Por quê? Porque você vai ter o passo a passo. Você vai ter exatamente o que você tem que fazer. Isso daqui, o livro negro, né, o Black Book, é o que vai fazer você ter uma arrancada violenta. São 433 páginas, capa dura. Cara, é isso aqui. Isso aqui é lindo demais. Isso aqui é muito lindo. Isso aqui é muito denso. Isso aqui é o teu guia, que você vai ficar consultando o tempo todo. Você vai consultar. Isso aqui, você vai casar com esse livro. Você vai ficar com ele abraçado, assim. Tem gente que... pega a apostila, isso aqui é o Black Book novo, tá? Mas a apostila 8Ps anterior não tem nada a ver com isso aqui, é outra apostila. Mas mesmo a apostila anterior, tem a gente que fala assim, cara, eu vou tirar uma Xerox, eu vou guardar a minha apostila no cofre e eu vou ficar com essa aqui colada em mim para eu não perder. Então, isso aqui é o início de tudo, tá? O Black Book é o início de tudo para você fazer a imersão. Tá bom? É isso aí. Pessoal, vou encerrar aqui, a gente ia almoçar. Grande abraço. Até a próxima.